Pegadinha, hein, Naldo? Opa! Isso aí, garoto! Pegou, Jucão? Show de bola, hein? Pegou, Jucão? Carro registrado! Aí você quer matar nós, né? Deixa ela voltar, filho! Dois dias pra voltar? Thank you.
Descansou, foi. Traz uma no grau aí que não desce. O Tato tá lá arrumando a trilha, tirando as pedras para o caminho ficar melhor. Thank you.
Zero, novo, zero. Zero. Cadê o teu óleo, não? Óleo. Não, não, não.